Olá, seja muito bem-vindo ao canal Top Mais Notícias. E a notícia que acaba de chegar envolve a saúde do ex-jogador Pelé. Gente, aos 82 anos, em plena Copa do Mundo, chega essa notícia agora, após o câncer avançar e a quimioterapia não surtir efeito. Diante da situação, os médicos tomam uma difícil decisão. E todos os detalhes você confere aqui. Só um recadinho rápido antes da notícia. Se você é novo por aqui, aproveite agora para se inscrever. Todos os dias temos vídeos novos com as notícias de destaque do mundo dos famosos. Se você gostar do vídeo, deixe seu like, se inscreva, compartilhe. Sua ajuda é muito importante para nós e somos muito gratos. Feito isso, vamos para a notícia? Então, gente, em plena Copa do Mundo chega essa informação triste e preocupante sobre Pelé, ícone do futebol brasileiro. Diante do grave quadro de saúde, os médicos tomam uma importante e difícil decisão. Internado no Hospital Albert Einstein desde o dia 29 de novembro, o ex-jogador deu entrada com um quadro geral bem grave, com confusão mental, insuficiência cardíaca e um inchaço generalizado no corpo, conhecido como síndrome demigênica. Os médicos avaliaram a situação e viram que a quimioterapia, que havia sido realizada para tratar o câncer de intestino, simplesmente não surtiu o efeito desejado e o câncer se espalhou para outros órgãos. E para piorar ainda mais o quadro, Pelé foi diagnosticado também com uma infecção pulmonar grave. É uma situação bem delicada. E agora acaba de ser confirmada mais uma notícia sobre o rei do futebol. Os médicos, infelizmente, tomaram uma difícil decisão. Pelé está recebendo cuidados paliativos e teve a quimioterapia totalmente suspensa. Com isso, ele apenas recebe tratamento para combater a dor e a falta de ar. Para você que não sabe, os cuidados paliativos são direcionados aos pacientes que apresentam um quadro clínico bem grave. Essa decisão foi tomada para aliviar o sofrimento do ex-jogador. Segundo o último boletim médico, Pelé teve uma melhora em relação à infecção pulmonar, mas segue internado, sem previsão de alta. Ele não está em uma UTI e seu quadro de saúde é considerado estável. Infelizmente, o câncer avançou e atingiu outros órgãos, como pulmões e o fígado. Por isso, para não sujeitar Pelé a um tratamento mais agressivo, o que não seria bom neste momento, a equipe médica optou por mantê-lo internado e cuidar para que ele não sinta dores. É, gente, é uma situação bem preocupante. Ele tem recebido muito apoio e homenagens e agradecido por todas as vibrações de amor e carinho das pessoas. Qualquer novidade sobre o estado de saúde dele, nós informaremos aqui. Por isso, não deixe de se inscrever e ativar todas as notificações. Te vejo no próximo vídeo.